Bom, em setembro, o Rede TV News mostrou uma das cidades de Pernambuco que aguardava três profissionais do Mais Médicos nessa primeira etapa do programa. E um mês depois que eles chegaram, a nossa equipe voltou ao município de Passira para ver o que a população achou do atendimento. Este pedreiro sofre com dores na perna desde que foi vítima de um acidente de moto e nem sempre encontrava um médico no posto de Tamanduá, zona rural da cidade de Passira. Mas depois que a cubana Olga Lídia chegou, ele e os vizinhos têm atendimento diário. Estou com a perna doendo muito. E quando faço esforço, ela dói. Quando a dor começa, você tem que repousar e tomar uma medicação. Apesar de ser uma estrangeira, ele diz que entende o que a médica fala. Ela fala, mas não entende ainda, né? A médica também gostou da comunidade. Hemos sentido o calor de toda a população. Esta é a única sala para consultas médicas e atendimento da enfermeira. Mas a falta de estrutura não incomoda a cubana, porque o posto tem outra unidade. Em Varjadas, outra comunidade da zona rural, os moradores não tinham atendimento médico desde o início do ano. A médica chegou, mas como ainda não tem o registro do Conselho Regional de Medicina, ela apenas visita a população. Quando chegamos ao posto, a doutora estava em uma dessas visitas. Da orientação, como é, porque a idosa que eu cuido, ela tem problema de glicose, ela disse a mim como era a regra que eu tinha que fazer. No centro da cidade, a faixa de boas-vindas ainda está na frente do posto de saúde. Aqui, o médico cubano é doutor Odis. Ele já trabalhou em Gana, Haiti e Venezuela, mas disse que a recepção mais calorosa foi aqui. Na rua, as pessoas saúdam para mim, eu estou muito contente de trabalhar aqui. Para mim, Passira é um paraíso. Nós estamos gostando muito, é um médico excelente, paciente, recebe bem. Dr. Odis atende, em média, cerca de 50 pessoas por dia. E quem não pode vir ao posto por algum problema de locomoção, ele vai até a casa desses pacientes. As visitas acontecem duas vezes por semana. Um contato intenso com os pernambucanos que já começa a mudar a forma do médico falar. Ontem eu estava na casa de família, eu escutei quando ela falava a sua irmã, mira, o médico também está falando como nós. Eu que quedei assim, é verdade. Mas algumas palavras pernambucanas ainda soam estranhas. A primeira vez que eu escutei agonia, eu pensei que ela estava morrendo. E não é que tem fraqueza, tem debilidade. Por aqui, os cubanos são celebridades. Na rua onde moram, todos gostam dos vizinhos estrangeiros. É bom vizinho, né? É boa pessoa, né? Eles cumprimentam, se a gente precisar, eles atendem. São pessoas maravilhosas.